Suzuki Firenze Mokka, carros novos, carros usados, com preço espetacular, troca com troco, entrada mínima de 30%, restante facilitado em até 36 vezes. Essa é a entrada mínima de 30% para veículos abaixo de 95. Acima de 95, 20% de entrada. Fica mais fácil. Esse aqui? É um Logos GLI 1.8, 94 a álcool, com ar-condicionado, direção hidráulica, rodas de liga, vidros, travas e som. Uma promoção para esse final de semana, R$ 9.200. O carro é muito bonito. 9 mil. Vem pra cá, eu vou fazer os 9 mil. Vai? Vou legal. R$ 9.900, pode? Não, R$ 9.000 também. Tá bom, não vou brigar com você, não. Mas esse Polo aqui, o que você vai fazer de bom? É um Polo Classic 1.8, 98, com rodas de liga e ar-condicionado, além dos itens de série. Uma promoção para esse final de semana, R$ 19.200. 19. Eu vou fazer um negócio ainda melhor, R$ 18.800. Vem pra cá, eu vou vender. Fechado? Vem pra cá. R$ 18.800, gostei. Olha lá, ó, o Feroza, aquele que ano é? É um Daihatsu Feroza 4x4, 94, com ar-condicionado, direção, vidros e travas. Promoção pra esse final de semana, R$ 14.500. 14. 14.500, tá vendido. Vamos. 14? Vamos falar. 14.200? 14.200? 14.500. 14.300? 14.300, eu aceito o desafio, eu vou vender. Fechado! Agora corre aqui, gente. Toda a linha, zero quilômetro da Suzuki. Carros maravilhosos, com preços muito bons. Pode vir pra cá se você tá querendo comprar um Gran Vitara. Lindo, hein? A gente tem aqui 3, 5 portas. Esse com 3 portas? Esse de 3 portas, motor 1.6, câmbio automático, para esse final de semana, a partir de R$ 38.500. Maravilhoso o carro. Agora a gente tem esse outro modelo. É um Sport 2000, de motor 2.0, 16 válvulas. Também 3 portas com câmbio automático a partir de R$ 41.800. De segunda a sexta? De segunda a sexta, das 8 às 19. Sábado? Das 9 às 16. Domingo? Das 9 às 16. Rua do Oratório. 3.680 na Mokka. Telefone? 6128-5005. Suzuki Firenze Mokka, vem fazer bom negócio aqui.